Vem. Eu ajudo. Eu consigo. Cuidado. Como a gente faz para chegar no seu vilarejo? Dá para navegar por alguns pontos cegos ao longo do litoral. De lá a gente segue pelas estradas. São seguras? É o que tem para hoje. Acha que o Levi pode acabar mudando de ideia? Não. Ele é teimoso demais. Ele sabe no que tá se metendo? Achei que soubesse. Ele é muito apegado a ela. Bom, é a mãe dele, né? É, bom, pra ela não funciona bem assim. Chega na marina daqui. Parece que vamos ter que dar a volta. Desce aqui. Tenta manter o braço assim. Tarde demais. Para. Deixa comigo. Tá bom, tá? Uma passagem. Ana. Os barcos estão ali do outro lado. É só a gente subir até a estrada e dar a volta. Tá, vamos lá. Yeah.
Fica nas docas. Eu pego um barco e busco você aqui. Não, eu ajudo. Agora não. Deixa comigo, tá? Tá bom. Sozinha? Tô. Merda. Esse sniper é do caralho. O que você tá fazendo aqui? Os barcos. Era pra gente atacar a ilha hoje. Aí esse pendejo apareceu. Mandei um cara pedir ajuda. Deve ter um reforço chegando. Deve ter. Preciso de um desses barcos. Agora. Por quê? Me pergunta depois. Então vai ter que me ajudar a acabar com esse cara. Vamos nessa. Não levanta. Ele matou o meu pessoal todo, porra. Tô esquenta. A gente pega ele. Intrusos do caralho. Que intrusos? Nos últimos dias eles vieram do nada. Estão detonando a gente. Vai, vai! Aí, não levanta. Aqui. Sim. Rápido. Corre, corre. Thank you.
E agora? Bosta! Tá. Quer fazer o quê? Vamos para a garagem. Bora usar isso de cobertura. Logo atrás de você. Vai! O carrinho está se desfazendo! A gente tem que ir! Vai! Vai! Ele é bom. Não me diga. Devíamos ir atrás dos intrusos, em vez da merda da ilha. Como isso ainda tá rolando? Tá rolando agora. Merda. Tá atraindo eles pra gente. Prepara. Aqui!
vai parar! Eu sei! Pronto! Que eu te cubra. Pra onde ele foi? Não pode ter ido longe. Pra baixo! Merda! Ele
sair dessa ilha. Tudo bem aí? Sim. Manny. Tá bom. Isso, Manny. Bora. Caralho!
Quem era aquele? Merda. Deixa pra lá. Vamos pegar o leve e voltar pra Aquário. Vem, bora pegar o barco. Cadê todo mundo? Sem guardas? Eles não usam essa parte da ilha.